E aí, pessoal, tudo bem? Você sabia que a Honda está comemorando 50 anos de Honda no Brasil? Sendo que desses 50 anos, em 2020, ela comemorou 25 milhões de unidades produzidas também aqui no país. E desses 25 milhões, 13,5 milhões de unidades comercializadas pertencem a essa linha aqui, a linha CG, que desses 50 anos já comemora 45 anos junto com a gente. E é a queridinha do Brasil. Quer saber um pouco mais sobre ela? Vem comigo! Fica difícil a gente falar da CG se a gente não voltar lá atrás, ter um momento nostálgico, em 1976, onde a Honda lançou a primeira CG. Quem lembra da bolinha? A famosa bolinha. Você lembra dela, do comercial? O comercial que teve o Pelé? Aí depois disso, em 81, a Honda lançou a primeira moto com motor a álcool no mundo. E depois, em 94, veio a Titan, que ela veio com um design inovador e foi uma explosão. Todo mundo queria Titan. Aí, em 95, a Honda passou ela por alguns ajustes mecânicos, onde o motor veio OHC e ela tinha comando no cabeçote. Então você tinha uma qualidade mecânica com mais performance. Em 2009, veio a injeção eletrônica, um motor bicombustível e um design diferente. Quem lembra da cara de gato, para os mais chegados? Aí em 2015 veio o Combi Brake, pensando na segurança, que é onde você freia o freio traseiro e 30% ele distribui no dianteiro. E em 2016 a Honda lançou a edição especial de 40 anos, também foi uma explosão de vendas, todo mundo queria essa edição especial. Agora tem a linha CG novamente repaginada, com um design ainda mais agressivo. Se você está entrando agora no mundo do motociclismo e busca uma moto versátil, econômica e com um design muito bom, a linha 160 ela é ideal para você. Na linha 160 possui a Start, a Fan, a Titan, que é a mais top de linha, e também tem uma outra versão, que ela é mais para empresas, que é a Cargo 160. Hoje eu vou mostrar exclusivamente a Titan. Agora vamos para o que interessa, o que todo mundo quer saber. O que mudou na 2022? Vem aqui. Carenagem do farol, tá? Carenagem do farol dela é diferenciada, ela mudou. A asa do tanque ficou um formato mais agressivo, os grafismos, igual você está vendo aí na imagem, a tampa do motor, ela veio fosca, pintada de preto, isso é exclusivo na Titan, e a rabeta traseira, dela ela é mais afilada e o pisca ficou mais recuado. Essas foram as principais mudanças na 160 Titan. Falando um pouco mais da 160 Titan, essa moto tem 162,7 cilindradas, 14,9 cavalos na gasolina e 15,1 no etanol. O tanque dela de combustível cabe 16,1 litros, sendo 3,1 de reserva e ela é flex. Você pode abastecer tanto somente álcool ou somente gasolina. E o legal do tanque é isso daqui, ó. Ela tem esse formato estilo aviador. O que é esse formato? A chave não sai e o bocal do tanque também não sai. Então você abastece tranquilo, não precisa ficar segurando na mão, não fica com a mão cheirando gasolina. Abasteceu, é só abaixar aqui e é isso aí. Ela faz 47 km com litro, segundo o Instituto Mauá, e um tanque cheio dela na gasolina chega a rodar 740 km. Praticamente você vai encher o tanque e daqui a pouquinho tem que voltar para a revisão de 1000. Show, né? O protetor de escapamento dela é em aço inox,
E se você reparar, a suspensão traseira, ela tem uma regulagem de pré-carga. Você tem 5 regulagens. Se você subir um pouquinho mais, você vai ver a alça traseira, que é exclusiva da Titan, esse formato esportivo. Além de trazer mais agressividade, ela é mais confortável para o garupa. Ela possui rodas de liga leve, pneu sem câmara, freio a disco dianteiro, o traseiro é a lona, só que ela vem no formato combi brake. Suspensão dianteira dela é no formato Showa SFF. O que, que significa isso? Que uma suspensão ela é a óleo, a outra é a mola. É muito utilizado na linha da CRF da Honda. Isso é bem legal e deixa ela com mais conforto. Um outro diferencial da Titan é o painel blackout. O que é esse painel? É o painel com fundo escuro e as teclas em branco. Nele mostra conta giro, velocidade em tempo real, combustível, quilometragem total, a hora e o trip. Além dos indicadores de farol alto, seta, injeção eletrônica e o neutro. E aí, gostou da Titan? Além de tudo isso, ela possui 3 anos de garantia e 7 trocas de óleo grátis. Quer andar nela? Procure a Mundial Motos mais próxima de você, que nós temos ela para test ride. Porque essa daqui sou eu que vou fazer. Tchau, tchau!